써. Bem-vindo todos ao canal do Seuron. Prazer, sou o Seuron. Faço live de jogos do arcade e futuramente outros consoles. Hoje estamos aqui com mais um jogo de live de um arcade não muito conhecido, mas muito conhecido lá no Japão. Aqui é conhecido como Ninja Baseball. Então vamos começar, galera. Bem-vindo, Truxton. Tudo bom, cara? Bem-vindo ao canal, cara. Se vê alguém aí, cara, pode chamar pra cá pra assistir, beleza? Thank you.
Barril aqui nesse negócio. Beleza, cara. Pode perguntar qualquer coisa aí, cara, viu? Pergunta alguma coisa sobre esse jogo aí que eu posso responder. Sem problema nenhum, não. Aqui foi feito pra pergunta. E você viu a novidade, né? Agora. E agora o chat tá visível, né? Ó o Monarque! Ó o Monarque! Para... Olha, ó. Parabéns, viu, Monarque? Brincadeira, parabéns, viu, Last Start? É, cara, assim, é um jogo que eu acho assim, ele tem uma mistura de um Power Ranger com Naruto, né? E beisebol. Estilo dele. Ele vai ganhar uma Calói. Ele vai ganhar da Ribão uma Calói. Eu já fiz a da Tartaruga Ninjas. É, pronto, é quase isso, Last Start. Só que esse jogo aqui, cara, lá no Japão é muito conhecido. Até tem uma máquina dele lá ainda. Ele foi muito jogado na época. Toma raquetada. Verdinho. já vou botar, ó, como presente de aniversário, quando eu morrer aqui, eu vou escolher o verdinho. Yeah.
Olha. Caralho. E ele pulando. Vixe, mal, que é que tu... Onde é que tu conseguiu essa gripe, mocha? É como se fosse, sei lá, um rapaz alegre. Olha. Mas também estamos na época de chuva aqui. Com certeza tem muita gente doente aqui. Tá vendo? Aqui tá nublado aqui muito. Porra! Esse avizinho é meio lento, ele.
Até agora tá sendo melhor vermelho e verde. Quem é que quebra nessa máquina? Quebra não. É o seu boss. Cara, não tô reclamando nada de chuva não, mas acho que é bom. Porque diminui muito o calor. Com certeza, cara. Porrada. Tá chovendo dinheiro. Combo. Boquinhas. É legal que os inimigos são bem humorados eles. Um bugar. Droga! Geladeira voou na putaria. Casa mal assombrada. Vamos ver com outro aqui. É o Arga. Você é doido.
logo um hambúrguer, meu filho. Ainda faz pose pra correr, ó. Ai, que porra é essa, mano? Ai. É muito lento. É uma ajuda alta aqui. Pula, gazela. Droga. Caralho, bicho arregaçado essa troca. Arregaço também. Começou a chover já aqui. Porra. Joga com gel, viu? Yeah.
Venha comendo. As pessoas que estão chegando aqui, bem-vindo ao canal, galera. Sou o Seron, faço de jogos clássicos do arcade, quanto conhecidos, quanto não conhecidos pela galera. Ai, caralho. Opa, sei lá. Ai, chapéu aí, deixa eu ver se é apelado. Toma, raqueta. Agora vou trocar. Vai voar, tá aí. Garra no ar. Que cachucha pro trovão. Ah!
dele é o rabo. Aqui, rabo. Toca um azulzinho, amarelo. Dureza ele, viu? Ó, legal. É ruim fazendo teclado. Chicago. Quase aqui pra ver como é que ele é. Ó, vou jogar, vou tentar. Todo folgado aí. Se preocupado com a vida. Solta. Deixa eu ver com raiva. Isso. Caralho, mano. O bicho já se mordeu, viu? Pela cachorro. O bom dele é porque o ataque dele é longo. Larga! Oh, doido! Ah, vamos tá pro vermelho agora. Caraca, mano. Bicho apela mesmo, essa máquina. Uau, uau. Uau, uau, putaria.
Aí vem o dogão. Vem o tchutchucão. O tchutchucão. Ainda é desfile. Quer desfile. Olha. Deixa traiçoeiro. Combo. Oxe, de trancinha, dogão. Cachorro infruzou. Levanta, maluco. Ah, moleque. É minha, uhul! Uma estátua! Deixa eu pegar todas as estátuas. Hortelino Torcaleta. Nova York. Tinha que ser Nova York. Agora faz essa porra de inimigo agora. Do nada. Vamos lá, tem que ser o líder mesmo. Dá uma coisa na frente. Ah!
Caramba! Virou passeio. Tá revoltado, fez duas armas. Coisa pobre. Oh.
Nós se fudiu com a estátua pelo da mãe. Uma coisa bizarra, completar. Aí! Eu vou apanhar a CD. Pegou o combo. Aí, Anson. Beleza, cara? Bem-vindo ao canal, cara. Ai. Ai. Vixe, vai. Aí vai. Ai. A pessoa que tá chegando aqui no canal, viu? Sejam bem-vindos. Cadê o vermelho? Você foi ele mesmo. O game é meio estranho, mas é legal. Finalmente comprou outra estátua de ouro. Se fudeu, Otelina. Aí vai. Coitada da lua. Vou colocar o avião. O jogo é meio bugado. Olha a estátua dourada. A galera. É, foi bem bolado esse jogo. Muito bem bolado. Deixa eu pausar aqui, pronto.
Galera, eu vou fazer o seguinte, deixa eu ver que horas são. É 2h04 aqui da tarde. Então deve ser umas 3h04 em horário de verão por aí. Eu volto daqui a 1 hora, beleza, galera? Obrigado àqueles que estiver aqui presente, certo? Obrigado àqueles que estão seguindo também. Obrigado pelos novos seguidores também. Obrigado pela presença do Truxton, Lestat, Asson e dos demais também, certo? Então mais tarde eu vou dar uma pausa aqui para dar uma relaxar, porque ainda tenho que almoçar. Depois eu volto, beleza, galera? Aí mais tarde eu venho com mais um jogo, um outro diferente. Certo? Então até mais tarde a gente se vê por aí, certo, galera? Valeu aí, fui!